Ah, confusão. Que era, Tiago? Tá me sentindo o quê, pá? Tá que nem eu, pá? Sou não. É sim, tu não tem uma perna também, não. Você tá aqui, famoso, tá? Oh. Manda certo, aqui é um de longe. Ah, é? Ah, é? Joga a mulher do seu homem.